Jeceaba era distrito de Entre Rios. Aqui era distrito de Entre Rios. O meu pai é prefeito em 1954. Ele fez um manifesto e quis desvincular Jeceaba de Entre Rios. Nesse inteirinho desvinculou São Brás do Suaçuí, Desterro de Entre Rios, São Brás do Suaçuí, Desterro de Entre Rios, Jeceaba, eu acho que São Sebastião do Gil, e aqui passou a ser cidade. Passou a ser a cidade. E ele que chamou Jeceaba, disse que Jeceaba é índio ao pé do morro, né? Mas aqui já, depois do meu tempo que eu cresci, aqui não tinha nada, era tudo de terra, não tinha calçamento, não tinha nada. Agora depois foi evoluindo, foi construindo, foi vindo para cá. Não tinha ninguém, pouca gente. Não tinha luz, uma luzinha fraquinha mesmo que tinha aí. Televisão, poucas pessoas que tinha. Mesmo assim, era cores, era preto e branco. A cidade, ela recebia o pessoal de São Brás do Suaçuí, de Entre Rios, de Capela Nova, né? Porque não tinha estrada, eles vinham todos para aqui, para embarcar, para ir viajar, sabe? E tinha até uma jardineira em Entre Rios, já uma jardineira, do Sr. Chico Marzano. Ele que transportava o povo, outros vinham a cavalo, igual lá em casa. A gente morava lá no centro, mas era igual aqui, tinha um sítio. Então o povo que vinha a cavalo ficava tudo lá em casa, sabe? Às vezes o trem atrasava, o papai ficava, ah, vamos lá para casa, era aquela confusão de gente, sabe, o dia inteiro. Ele gostava de acolher as pessoas. Ele era muito querido na cidade, sabe? É. Vera Cruz era só trem de magnata, de gravata, você já viu, né? Não parava aqui, não. Não. Nem Lafayette, não, Lafayette parava. A parada dele era Barbacena, Juiz de Fora e Rio. Três rios. Esgaiava, tinha outro problema, né? Tinha um ramal que ia para São Paulo e tinha para o Rio. O trem Veracruz, que veio, o nosso estava parado na estrada, ele veio e bateu no nosso carro e juntou com o carro de segunda. Nosso carro ficou lá no meio dos destroços, todo quebrado. Veracruz. Porque o Veracruz era importante, sabe? Não parava, ele não parava em qualquer cidade. Ele vinha de Belo Horizonte a Lafayette. De Lafayette a Juiz de Fora. De Juiz de Fora no Rio, só que ele parava. Aqui houve muito crime aqui antigamente, sabe? Eles matavam as pessoas e colocavam na linha para falar que era o trem que atropelou, tem essas coisas, né? Mas são tantos que a gente, a idade não permite mais recordar. Eles falam que recordar é viver, né? Thank you.
dizia que tinha muita festa, que era muito animado o meu tempo. Tinha muita festa, Nossa Conceição, do Rosário, Semana Santa, tinha muita festa aqui. Era mais animado antigamente aqui do que agora. Era muita gente, muita rapaziada, muitas moças vinham passear aqui, né? Por causa do facilidade de viajar, vinha para cá pessoal vizinho aí, Congonhas, Lafayette. Tinha bailes constantes, toda semana tinha baile. Tinha horas dançantes. E nós tínhamos também um conjunto chamado Jazz Continental. Nós tocávamos também nas festas. Ser mulher no tempo antigo tinha que ser assim, muito direita, sabe? Não podia. Se saísse assim, por exemplo, se quisesse ir no baile, tinha que ser acompanhada com os pais, sabe? Ou então com o irmão mais velho. A gente ia, tudo dançava, mas era assim. E também tinha que ser assim. A gente, naquela época, tinha o negócio de passear na rua, em frente à praça, assim, ó, as moças de braço dado para lá, para cá, para lá, para cá, né? E era ser mulher, né, naquela época. E também eu tinha que ser muito certinha, sabe, na vida. Porque qualquer coisa já manchava o nome, né? O papai, mas a mãe, assim, eles ensinavam a gente a vida, como que a gente tinha que seguir. Mesmo quando nós tínhamos namoro, eles conversavam, sentavam, conversavam, explicavam tudo, sabe? Que a vida toda como que era, para a gente andar sempre no caminho certo, explicava tudo. Que antigamente os pais comunicavam muito com os filhos, né? Bom, meu pai e minha mãe foi assim. Te comunicava, te gostava de sentar, conversar. O papai trabalha na central, ele vinha ia domingo à noite e vinha de manhã, na sexta-feira. Ele ficava em casa sábado e domingo até a noite. Aí era uma alegria lá em casa, para ele, nós foi uma família muito unida. Eles somos muito unidos, tenho 11 filhos vivos. Meu filho é maravilhoso também, tem 35 netos, 27 bisnetos, mas a gente ama todos, é muito bom. A juventude hoje é completamente oposta à nossa, né? Porque hoje está tudo muito moderno, né? A juventude tem que estar com o celular na mão, ou como é que chama? Tablet. Um tablet, né? É completamente diferente. Você não vê a juventude hoje brincar de roda, de pular corda, de pique-esconde. Eles gostam de celular e de, né, essas coisas. A brincar de roda tinha de muito jeito, né? Da gente brincar. É um brinquedo assim, saudável, né? Que sem maldade. É um brinquedo muito bom. Brincava muito lá em casa. Eu lembro que uma vez a gente estava brincando assim, lá de fora da copa, da janela, e eu estava com as meninas, porque eu era novinha. Então, a gente estava brincando de igreja, sabe? E eu falei assim com ela, ó, enjoelha aqui, enjoelha aqui. Aí meu irmão chegou na janela e falou, nem enjoelha não, é ajoelha.
Eu podia estar com os quatro anos, eu não esqueço disso, sabe? Coisinha que acontece na vida, né, da gente.